Partija live, partija live. Partiga live, partiga live, partiga live. Bandeira da Felim Durbaga. Neste momento, na vinda de Angola, em direção ao Joaquim Chano. Maputo, Alto Maé. A vinda de Angola, em direção ao Joaquim Chano. Partilha live, partilha live, partilha live, partilha live. Avenida de Angola. A polícia a fazer escolta à manifestação pacífica a ser realizada nesta avenida. Parece que essa marcha vai dar hoje para o Maninho. Vai dar ao mercado dos Pamaninho, a live. A marcha, quis dizer. Cidade de Maputo, cidade de Maputo. A mandar as crianças voltarem para casa neste momento. A marcha vai dar hoje para o Maninho neste momento. Bairro do Micajuin. Estamos no bairro do Micajuin. Hey!
mano, placa, placa. Manini neste momento. Manini. Estamos em direto a partir do Facebook. Danilo. Partilhe a live nos grupos e junte-se à marcha. Pessoal, meu pota, partilhe a live, pessoal. Partilhe a live e o pessoal dos Manini junte-se a essa marcha. O pai Genoso, faz a pedir, partilhe a live. O pai Genoso. Se nós não marchar é pau, você sabe, vou tomar conta do país, partilha a live. Vai. Pode encontrar qualquer bandeira nessa pátria, mas o vermelho não quer, mano. Essa cena é ruim.